Fala, meus queridos, sejam muito bem-vindos, alunos e alunas do Monster Concurso. É com muito prazer que eu, professor Nicolas, recebo vocês aqui hoje para conversarmos um pouco, tá? Sobre o concurso da Guarda Municipal, beleza? Já se acerte na cadeira, vamos dar início à nossa aula, tá bom? Olha só, temos aqui Lei Federal 13.022 de 2014, que ela fala sobre o Estatuto Geral, pessoal, das Guardas Municipais. Essa é uma lei federal que rege todas as guardas municipais, beleza? Vamos conhecer aqui, então, as relações de que, pessoal, ingresso, as relações de requisitos básicos e as relações também de atribuição das guardas municipais, tá bom? Vamos dar início, então? Bora lá! O que nós temos aqui? Capítulo 1, temos disposições preliminares, tá? Capítulo 1, temos as disposições preliminares. Fala o seguinte: esta lei institui normas gerais para as guardas municipais, disciplinando no parágrafo 8º do artigo 144 da Constituição Federal. Olha que interessante, tá? Então, esta lei institui normas gerais para as guardas municipais, disciplinando o que está lá no artigo 8º, parágrafo 8º, artigo 144 da Constituição. O artigo 144 da Constituição Federal fala sobre os órgãos de segurança pública, né? Lá no parágrafo 8º, tá? No parágrafo 8º, diz o seguinte, trouxe o trecho aqui para vocês verem, olha. Os municípios poderão constituir guardas municipais destinadas à proteção de seus bens, serviços e instalações. Novamente, olha só, os municípios poderão constituir guardas municipais destinadas à proteção de seus bens, serviços e instalações. Veja, olha o trecho importante, conforme dispuser, tá, a lei. Então, especificamente, os municípios podem constituir guardas municipais? Pode, perfeitamente. Com qual objetivo? Elas são destinadas à proteção dos seus bens, serviços e até mesmo instalações, tá? Conforme dispuser a lei, ficou em aberto. Mas que lei, tá? Que lei que vai dispor sobre isso? E é exatamente esta leizinha que vamos trabalhar, que ela veio disciplinar o que está aqui, tá, pessoal? No parágrafo 8º do artigo 144, é o que o nosso artigo 1º diz. Que esta lei que estamos trabalhando, ela institui normas gerais para as guardas municipais, disciplinando, tá? Disciplinando o que está aqui nesse parágrafo 8º, tá bom? Aí vem aqui embaixo, né? E que lei é essa? Que lei é essa? Conforme dispuser a lei. Que lei? Está aqui a Lei Federal 13.022 de 2014, que é o tema da nossa aula. Essa aula que é essa que estamos o quê? A estudar. Beleza? Continuando. Artigo 2º diz: incumbe às guardas municipais, instituições de caráter civil, uniformizadas e armadas, conforme previsto em lei, a função de proteção municipal preventiva, ressalvadas as competências da União, dos Estados e até mesmo do Distrito Federal. Tá? Então, beleza? Olha só. Incumbe às guardas municipais, instituições de caráter civil, tá? Incumbe a quem? As guardas municipais, instituições de caráter civil, uniformizadas, tá? Tudo isso aqui são características da guarda. Ela é uma instituição de caráter civil, ela é uniformizada e, detalhe, armada conforme previsto em lei, tá? E a função de proteção municipal preventiva, ressalvada as competências da União, dos Estados e do Distrito Federal. Então, aqui nos mostra algumas características que a guarda possui. Dentre elas, é uma instituição de caráter militar? Não, uma instituição de caráter civil. Ela é uniformizada e armada, tá? Conforme previsto em lei. Tá? Pessoal, só um detalhe que eu quero falar para vocês. Pode surgir uma dúvida seguinte. Professor, como que cai, como aparece, como é cobrado pelo examinador esta lei na nossa prova? Tá? Como isso aparece? Um detalhe importante. Esta lei sobre as guardas municipais, quando é cobrada na sua prova, é cobrada na sua literalidade. O que é literalidade? O examinador vai simplesmente recortar o que está aqui nesta lei e colocar na sua prova. Caso queira assinalar a questão como incorreta,
o examinador queira colocar a questão como incorreta, ele vai promover algumas alterações. Alterações essas que vão deixar a questão incorreta, como por exemplo, incumbe às guardas municipais instituições de caráter militar. Aí vai continuar, uniformizadas e armadas conforme previsto em lei. Questão certa ou errada? Errada, porque ela é uma instituição de caráter civil e não militar. Então, assim, são pequenas alterações que eles vão promover no dispositivo legal, te induzindo, ou pelo menos querendo te induzir, o quê? A erro, tá? Então, tá bom. Incumbe às guardas municipais, instituição de caráter civil, uniformizadas e armadas, conforme previsto em lei, a função de proteção municipal preventiva, ressalvadas as competências dos outros entes da federação. Continuando. São princípios mínimos de atuação das guardas municipais. Pessoal, só voltar aqui para falar com vocês. Aqui fala armadas conforme previsto em lei, tá? Temos o seguinte, lá na lei, na leizinha 10.826 de 2003, fala quem pode, tá, pessoal? O Estatuto do Desarmamento aqui. É o Estatuto do Desarmamento. Aqui fala muito quem pode, tá? Utilizar, quem pode ter porte de arma de fogo. Sobre as guardas municipais, fala o seguinte, que os municípios que tiverem menos de 50 mil habitantes, as guardas não irão utilizar o quê? Menos, tá? Menos de 50 mil habitantes não vão utilizar o quê, pessoal? Armamento, arma de fogo. Agora, aqueles municípios que possuem mais de 50 mil habitantes, tá? E menos de 500 mil, tá? Eles podem utilizar armamento, pode utilizar armamento, mas durante o serviço. Só que o STF veio e permitiu a utilização de arma de fogo pelas guardas municipais, beleza? Mas, tá? Mas se for cobrado a lei, se for cobrado essa lei para você, não precisa, eu trouxe isso aqui a critério de informação. Mas se for cobrado essa leizinha para você, eu quero que você tenha em mente o que está no dispositivo legal, sem mais e sem menos, tá bom? Isso aqui é uma informação extra mais para você. Então, vamos lá. Menos 50 mil habitantes, não utiliza arma. Mais 50 mil, menos 500 mil, utiliza arma quando em serviço. É o que diz a lei 10.826, show? Pessoal, este aqui é um tema importante, porque fala sobre princípios, né? E princípios é recorrente em provas de concurso. Eu quero que você assinale, é um tópico muito importante, tá? Então faça a leitura diversas vezes. Princípios. São princípios mínimos de atuação das guardas municipais. Veja só. Princípios mínimos das guardas municipais. Seja ela proteção dos direitos humanos fundamentais, do exercício da cidadania e da liberdade pública. Temos a preservação da vida, redução do sofrimento e diminuição das perdas, também é um princípio. O patrulhamento preventivo, o compromisso com a evolução social da comunidade e o uso, uso progressivo da força. São princípios, o que, pessoal? Mínimos de atuação das guardas municipais. Tá? Então veja que são simplesmente cinco princípios. Quero que você faça a leitura, quero que você coloque esse artigo como um dos artigos mais importantes dessa lei, para que uma futura revisão você consiga, tá, de forma esquematizada, bater em cima e chegar com a memória fresca para sua prova. Agora vamos trabalhar aqui das competências. O artigo 4 nos diz o seguinte, é competência geral das guardas municipais a proteção de bens, serviços, logradouros públicos municipais e instalações do município. Então é competência geral de quem? Das guardas municipais, promover a proteção de bens, serviços, logradouros públicos municipais e instalações de município. Parágrafo único, nos diz, os bens mencionados neste caput abrangem os de uso comum e os de uso especial e até mesmo dominiais. Artigo 5º fala, são competências específicas das guardas municipais, respeitadas as competências dos órgãos federativos e estaduais. Zelar pelos bens, equipamentos e prédios públicos do município. Prevenir e até mesmo inibir pela presença e vigilância, bem como
coibir infrações penais ou administrativas e atos infracionais que atentem contra os bens, serviços e instalações de quê? Dos municípios. Também entra como uma competência específica das guardas, tá? Atuar de forma preventiva e permanente no território do município para a proteção de forma sistêmica da população que utiliza os bens, serviços e instalações municipais, tá? Artigo 5º, competências, é de suma importância também, tá? Então, deixa o artigo 4º para... Pessoal, essa lei ela é bem enxuta, bem curtinha, sabe? Então, vale a pena a gente atentar a cada um desses detalhes. Por mais aqui que seja ter assinado para você artigo 3º, artigo 4º, artigo 5º, tá? Como ele é mais enxuto, vale a pena você fazer uma leitura nele como por completo. Seguindo, são competências específicas ainda. Colaborar de forma integrada com os órgãos de segurança pública. Então, veja, a função da Guarda Municipal, cuidado, Guarda Municipal não é um órgão de segurança pública. Guarda Municipal não é polícia, o próprio nome diz, é Guarda Municipal. Tá? Tem o objetivo de preservar os serviços, bens e instalações o quê? Do município. Preservação de bens, serviços e instalações do município. Tá? Não é polícia, pessoal, mas tem um papel fundamental para quê? Porque colabora de forma integrada com os órgãos de segurança pública, tá, pessoal? Vem para auxiliar, vem para ajudar os órgãos de segurança pública e isso quem ganha é a sociedade, tá? E colabora de forma integrada em ações conjuntas que contribuam com a paz social. Inciso 5º nos diz que colaborar com a pacificação de conflitos que seus integrantes presenciarem, atentando para o respeito aos direitos fundamentais das pessoas e exercer competências de trânsito, exercer as competências de trânsito que lhes forem conferidas nas vias e até mesmo logradouros municipais, nos termos da Lei 9.503 de setembro, tá? Ou de forma concorrente, mediante convênio celebrado com o órgão de trânsito estadual ou municipal. Seguindo, também nos diz o seguinte, sobre a competência, temos que cabe às guardas municipais o seguinte, proteger o patrimônio ecológico, histórico, cultural, arquitetônico e ambiental do município, inclusive adotando medidas educativas e preventivas. Cooperar com os demais órgãos de defesa civil em suas atividades. Interagir com a sociedade civil para a discussão de soluções de problemas e projetos locais voltados à melhoria das condições de segurança das comunidades. Tá? Também como competência, estabelecer parcerias, pessoal. Parcerias com quem? Com os órgãos estaduais e da União e até mesmo de municípios vizinhos, por meio de celebração de convênios ou consórcios, com vistas ao desenvolvimento de ações preventivas, o quê? Integradas. Cabe também, tá, articular-se com os órgãos municipais de políticas sociais, visando a adoção de ações interdisciplinares de segurança no município, tá? Então, veja, articular-se com os órgãos municipais, integrar-se com os demais órgãos de poder de polícia administrativa, visando a contribuir para a normatização e até mesmo fiscalização das posturas e ordenamento urbano municipal. Tá? Continuando, temos ainda como competência específica, cabe às guardas municipais garantir, pessoal, o atendimento de ocorrências emergenciais ou até mesmo prestá-lo direta ou imediatamente quando deparasse com elas. Encaminhar, pessoal, ao delegado de polícia
diante de flagrante delito o autor da infração, preservando o local do crime quando possível e sempre que necessário. Olha que interessante. Então a guarda municipal ela pode encaminhar quem? Ao delegado de polícia? Diante de um flagrante delito, quem, pessoal? O autor da infração. Então ele pode atuar o quê? Em flagrante delito, promover ali o cessamento, né? Cessar, na verdade, aquele flagrante delito, colocar a pessoa ali em uma restrição de liberdade e conduzir ele para o delegado de polícia diante de um flagrante, tá? E preservando ainda o local do crime quando possível e sempre que necessário. Contribuir no estudo de impacto na segurança local, conforme plano diretor municipal, por ocasião da construção de empreendimento de grande porte. Desenvolver, pessoal, desenvolver ações de preservação primária à violência, isoladamente ou em conjunto com os demais órgãos da própria municipalidade, de outros municípios ou das esferas estadual e até mesmo federal. Auxiliar na segurança de grandes eventos e na proteção de autoridades e dignatários. Tá? Atuar mediante ações preventivas na segurança escolar. Olha que interessante. Então, eles atuam de forma preventiva na segurança, o que, pessoal? Escolar. Tá? Promove a segurança nas escolas dos municípios. Isso é de suma importância também. Tá? Auxilia, olha só, na segurança de grandes eventos, na proteção de autoridades e dignatários. Então, pessoal, atua de forma preventiva na segurança escolar, zelando pelo entorno e participando de ações educativas com o corpo discente e docente das unidades de ensino municipal, de forma a colaborar com a implantação da cultura de paz na comunidade local. Tá? E seguindo, são competências específicas ainda, no parágrafo único nos diz, no exercício de suas competências, a Guarda Municipal poderá colaborar ou até mesmo atuar conjuntamente com os órgãos de segurança pública da União, dos Estados e do Distrito Federal, ou até mesmo de congêneres de municípios vizinhos, nas hipóteses previstas no inciso 8º e 4º deste artigo, diante do comparecimento de órgãos descritos nos incisos 144 da Constituição, que são os órgãos de segurança pública, deverá a Guarda Municipal prestar todo o apoio à continuidade o quê? Do atendimento. Beleza? Vamos seguir? Agora no artigo 10 fala o seguinte, das exigências para investidura. Um ótimo tópico, tá? Um ótimo tópico para aparecer para vocês aí. Fala sobre a investidura. Então, o que é que nós temos? Requisitos básicos para investidura no cargo público municipal. Quais são os requisitos que você, tá? Que almeja ser um guarda municipal, integrar aqui essa corporação, é necessário? Quais requisitos são necessários para que você possa ingressar? Idade mínima, capacidade, tudo isso vamos ver aqui agora. A primeira é a nacionalidade brasileira. Falo que vocês tenham cuidado, porque em prova de concurso costuma falar, tirar aqui a nacionalidade brasileira e falar nacionalidade de brasileiro nato. Pessoal, cuidado. Aqui em nenhum momento menciona que o brasileiro tem que ser nato. Quem que é nato? Aquele que nasceu no Brasil ou então mesmo morou no exterior, mas para as relações de quando atingiu a maioridade, conseguiu o que, pessoal, na repartição brasileira, fazer o registro. Tá, então, se torna um brasileiro nato, beleza? Aqui nós estamos falando da nacionalidade brasileira, seja nato ou naturalizado, beleza? Não vou me aprofundar nas relações de ius solis e ius sanguinis, porque isso é matéria para direito constitucional. Aqui eu só quero que você grave o seguinte, se cobrar na sua prova que um dos requisitos básicos para investidura no cargo público de guarda municipal é ser brasileiro nato, a questão está errada, tá? Porque pode ser tanto brasileiro nato quanto naturalizado, beleza? Outro requisito, gozo dos direitos políticos. Você tem que estar em gozo dos seus direitos políticos. O que é estar em gozo? Você pode votar e também o quê? Ser votado. Se você pode votar, se você pode ser votado, você está em gozo dos seus direitos políticos. Quitação com as obrigações militares e eleitorais. Estar quite com as obrigações militares e eleitorais.
nível médio completo de escolaridade. Então, isso aqui é muito importante. Qual que é o nível de escolaridade exigido para ingressar aqui na Guarda Municipal? Nós temos que o nível necessário é o nível médio, tá? Muitos concursos têm nível superior, este aqui é nível médio. Continuando. São requisitos ainda, idade mínima de 18 anos de idade. Então, existe uma idade mínima que é 18 anos. Veja que aqui não estipula a idade máxima, tá? Isso, a idade máxima fica a critério de cada município. Tem município que coloca idade máxima de 25 anos, outras colocam de 30 anos ou até mesmo de 50 anos. Então, assim, isso depende de cada município, beleza? Então, requisitos básicos é o quê? Idade mínima de 18 anos. Aptidão física, mental e psicológica, tá? Também é um dos requisitos. Idoneidade moral comprovada por investigação social e certidões expedidas perante o Poder Judiciário Estadual, Federal e Distrital, tá? Então é o que? Além de ter aptidão física, mental e psicológica, temos que ter idoneidade moral. E essa idoneidade moral tem que ser comprovada por investigação social e certidões expedidas perante o Poder Judiciário Estadual, Federal e Distrital. Parágrafo único. Outros requisitos poderão ser estabelecidos em lei municipal. É o que eu falei com vocês. A idade mínima é 18 anos, mas alguns municípios existe a idade máxima de 30, de 40, de 50 anos, por exemplo. Mas por que não fala? Aqui só diz, por que essa lei não diz? Ela diz os requisitos básicos. E veja, parágrafo único. Outros requisitos poderão ser estabelecidos em lei municipal. Outros requisitos o próprio município pode estabelecer. Beleza? Sem contrariar os que já estão aqui, ele pode complementar. Beleza? Olha que bacana, né? Artigo 11 fala o seguinte: o exercício das atribuições dos cargos da Guarda Municipal requer capacitação específica com matriz curricular compatível com suas atividades. Tá? Parágrafo único. Para fins do disposto neste caput, poderá ser adaptada a matriz curricular nacional para formação em segurança pública elaborada pela Secretaria Nacional de Segurança Pública, o SENASP, do Ministério da Justiça. Artigo 12 sobre a capacitação, temos que é facultado, tá? Então não é uma obrigatoriedade, é facultado. Pessoal, facultado é opção, tá? Então é facultado, é uma opção ao município a criação de órgão de formação, de treinamento e aperfeiçoamento dos integrantes da Guarda Municipal, tendo como princípio norteadores os mencionados no artigo 3º, que é sobre os requisitos ali para ingresso. Beleza? Parágrafo 1º. Os municípios poderão firmar convênios ou até mesmo consorciar-se, visando ao atendimento disposto no caput deste artigo. Parágrafo 2º, pessoal. O Estado, pessoal, poderá, mediante um convênio com os municípios, o quê? Manter órgão de formação e aperfeiçoamento centralizado, em cujo conselho gestor seja assegurada a participação dos municípios, o quê? Conveniados. Seguindo, fala que é facultada ao município a criação de órgão de formação, treinamento e aperfeiçoamento dos integrantes da Guarda Municipal, tendo como princípios norteadores os mencionados no artigo 13. O órgão, pessoal, no parágrafo 3º fala, né, que o órgão referido no parágrafo 2º não pode ser o mesmo destinado à formação, treinamento e aperfeiçoamento de forças militares. Então, olha só. Aqui fala que o Estado poderá, mediante convênio, o que, pessoal? Manter órgão de formação e até mesmo aperfeiçoamento. Este órgão de formação e aperfeiçoamento não pode ser o que, pessoal? De forças militares, tá? Não pode ser. Então, os guardas municipais não podem ter seu curso de formação, de aperfeiçoamento, de aprimoramento em instituições militares. Não pode. Por exemplo, a Polícia Militar aqui de Minas não poderia ceder para uma guarda municipal fazer seu curso de formação. É proibido. Beleza?
Então, saímos aqui da capacitação, vamos entrar na parte de prerrogativas. O que é que nós temos aqui nas prerrogativas? O que é que nós temos? Os cargos em comissão das guardas municipais deverão ser providos por membros efetivos do quadro de carreira do órgão ou entidade. Parágrafo 1º. Tá? Então, veja, os cargos em comissão, eles devem ser providos por quem? Por membros efetivos do quadro de carreira do órgão da entidade. Então, todo cargo em comissão que existir dentro da guarda deve ser provido pelos próprios guardas municipais. Nos primeiros 4 anos de funcionamento, a guarda municipal poderá ser dirigida por profissional estranho a seus quadros, preferencialmente com experiência ou formação na área de segurança ou defesa social, atendido o disposto nesse caput. Parágrafo 2º. Para a ocupação dos cargos em todos os níveis de carreira da guarda municipal, deverá ser observado o percentual mínimo para o sexo feminino definido em lei municipal. Então, olha que interessante. Então, tem um percentual mínimo, tá, pessoal? Tem um percentual mínimo para quem? Para os integrantes de sexo feminino, como acontece um pouco nas instituições militares. Beleza? Artigo 15 nos diz: os cargos em comissão das guardas municipais deverão ser providos por membros efetivos do quadro de carreira do órgão ou entidade. É o que nós vimos. Parágrafo 3º, deverá ser garantida a progressão funcional da carreira em todos os seus níveis. Artigo 16, prerrogativas. Aos guardas municipais é autorizado, olha aqui, aos guardas municipais é autorizado o quê? O porte de arma de fogo conforme é previsto em lei. Tá? Que lei é essa? Lei lá do Estatuto de Armamento. Suspende o direito ao porte de arma de fogo em razão de restrição médica, decisão judicial ou até mesmo justificativa da adoção da medida pelo respectivo dirigente. Artigo 17 nos diz o seguinte, que a Agência Nacional de Telecomunicação, a Anatel, destinará a linha telefônica do número 153 e faixa exclusiva de frequência de rádio aos municípios que possuam guarda municipal. Então, a Anatel ela vai disponibilizar este número aqui, olha, número 153. A polícia não tem um 190? Aqui está disponível o 153 para aqueles municípios que constituírem o quê, pessoal? Guarda municipal. 18 diz que é assegurado ao guarda municipal o recolhimento à cela de forma isolada. Aquele guarda municipal que for sujeito à prisão, por exemplo, ele não vai ficar na mesma cela que outros criminosos, tá? Até porque, muito provavelmente, em alguns casos, ele vai ter o quê? Contribuído para que aquele criminoso estivesse na cadeia. Caso ele ficasse junto, a chance, né, pessoal, de um assassinato, algo muito pior, era grande. Isso, né, pessoal, isso é mesmo para poder preservar a segurança daquele guarda municipal. Então, o guarda municipal é assegurado ele o quê? Recolhimento à cela de forma isolada aos demais presos. Quando sujeito à prisão, antes de condenação, o quê, pessoal? Definitiva. Artigo 19 nos diz o seguinte, que a estrutura hierárquica da guarda municipal não pode utilizar denominações idênticas às das forças militares quanto aos postos e graduação, títulos, uniformes, distintivos e condecorações. Então veja, a estrutura hierárquica da guarda municipal, ela não pode, pessoal, é uma vedação, ela não pode utilizar o quê? Denominação, que essa denominação que seja idêntica à das forças militares, quanto aos postos ou graduação. Então não pode ter uma guarda municipal, por exemplo, que tenha lá a guarda municipal de posto de oficial, guarda municipal, sargento fulano de tal, não pode, é uma vedação. Veja, essa estrutura hierárquica, ela não pode dar denominações idênticas
das forças militares. Então não pode ter soldado, cabo, né, segundo-tenente, primeiro-tenente e assim por diante. Não poderá, porque isso é uma vedação expressa aqui na lei. Tá? E não pode utilizar denominações idênticas também, quanto a títulos, uniformes também não pode, distintivos e nem condecorações. Tudo isso para criar o quê? Pessoal, tudo isso para não criar uma relação, pessoal, para criar uma distinção, melhor dizendo, tá? Entre essas forças aí. Então, as guardas municipais não poderão constituir denominações idênticas às forças militares, tá? Cuidado que sua prova vai trazer o seguinte, que há a possibilidade, tá? Na estrutura hierárquica da guarda municipal, constituir denominações idênticas das forças militares, quanto a posto, graduação, título, uniforme, distintivo e condecoração. A questão vai estar certa? Errada. Tá? Errada. Porque eles vão ter omitido esse advérbio não, de negação não, e colocar a questão como correta. Você sabendo, você assistiu a aula de hoje, você nos acompanhou, então você sabe que a estrutura hierárquica da Guarda Municipal, ela não pode, pessoal, não pode, tá? Utilizar essas denominações, tá? Idênticas às forças militares, beleza? Vamos ficar por aqui, finalizamos a aula de hoje. Muito obrigado pela sua participação. Gostou, pessoal? Achou interessante? A aula foi produtiva? Agregou valor? Deixe então o seu like e se inscreva no nosso canal. Nos vemos na próxima e até mais.